E aí, aqui o Iraque, mais uma vez com The Witcher 3, seguindo aqui na nossa busca pela Pedra Solar, né? E a gente tem que falar com dois caras, né? Primeiro a Agora gente. não. O que ele tá olhando exatamente? Vigiando caso uma frota apareça. Frota? Ah, sim. Eles mencionaram algo. Não. Tenho coisas mais importantes em mente. Pelos meus cálculos, hoje é o dia. Gevor, a baleia branca das lendas, nadará pelas águas de Skellige. Estou esperando por isso a vida inteira. Vamos esperar pelo Gevorg juntos. E você pode me contar o que sabe sobre as ruínas élficas em Skellig. Nossa, só falta a gente ter que caçar uma baleia agora, hein? Ouvi falar de umas cavernas nas quais ninguém consegue entrar. O que é bom? Porque já teriam saqueado tudo há muito tempo, como todas as outras. Ei, Vindi. O quê? Eu... Só queria lhe garantir que só quero dar uma olhada na caverna. É para pesquisa. Pesquisar? Estou escrevendo um tratado histórico sobre os elfos Aenseid, sob a tutela de Arminho. Do Arminho? O sujeito nunca deu a mínima para os elfos das montanhas. Não dei mole. Devia ter escolhido então um romance ali. Você não me engana, seu mentiroso. Pode me despedaçar se quiser, mas eu nunca falarei sobre a caverna. É. Caraca, se fudeu, seu otário. Vai ficar sem ver a baleia então. Caraca, velho, eu fiz alguma coisa errada mesmo? Que sacanagem. Pô, eu tentei ser bom pro cara, avisei ele que a baleia tava chegando, só que ele demorou pra olhar. Depois eu tinha duas opções, né? As duas eram mentir. Nossa. Ah, vamos deslizar aqui mesmo. As duas eram mentir, então, na verdade, não tinha muita escolha. Acho que vou pegar um posto de viagem aqui. Pelo jeito que tá longe ali. Um ponto de viagem. Acho que foi um posto de viagem toda hora, não sei por quê. Acho que é aqui, ó. Ali. Vamos ver aqui. Ah, não tem fast travel pra lá. Ok, então eu vou dar um corte e já apareço ali já. Voltando aqui. Um local praticamente aqui. Deve ser o barco dos pescadores de pérolas. No mínimo eu vou ter que mergulhar aqui. Possivelmente eu vou conseguir algumas pérolas também. Não tem como contornar. Vou ter que mergulhar. Eles o chamam de pulmão de peixe por um motivo. Provavelmente é por ali, né? Vamos supor que eu vou aguentar o fôlego, né? Porque se o cara é tão foda como dizem... Ah não, tá, moleza. Também eu sou um bruxo, né? Gerling, eu disse que não tínhamos terminado ainda. Não tive nem que pescar esse aqui. Tu é burro? Não vê que é um bruxo? O que faz um bruxo aqui? Nunca ouvi falar do povo de Skellig roubando guerreiros caídos. É uma tradição? Digo, este é o seu próprio povo. Você não tem olhos? Como assim nosso povo? Esses são lixo de farol. Foram atrás dos cavaleiros negros com dois dracares, cabeças de peixe. Escuta, ouvi dizer que vocês sabem algo sobre umas ruínas élficas em Skellig. Quem disse isso? Arminho. Não conta pra ele o que você viu hoje, tá? Depende. Ruínas élficas, tu diz. O que quer saber? O druida mencionou uma caverna na qual nunca se conseguiu entrar.
Onde ela fica? A leste de Caerthrose. Em uma enseada que só pode ser acessada pelo mar. Mas o que você... O que foi isso? Ouviu, Erling? Eita, vai ter treta aí. Ah, fodadores. Grande merda. E aí, tem mais alguma coisa aqui nessa caverna? Não, né? Eu já imaginava que não ia ter nada mesmo. Só que eu pensei que a gente ia conseguir umas pérolas ali no fundo do mar, né? Eita. Opa, tinha pérolas esse aqui. Acho que duas. Já é um dinheirinho. Tem um morcego preso aqui, né? Então a gente tem que... Caraca, com os afogadores eu até me esqueci do que eles falaram. Eu não sei mais se tem ou não. Ah, eles falaram que estão a leste de Caermorre, Caerthrose, não é? Acho que foi isso. Eu vou dar mais um corte, porque eu tenho que ir lá falar com a Yennefer. E... deixa eu ver se é só essa aqui por enquanto. É, tem que ir lá falar com a Yennefer mesmo. Então, como é uma distância meio longa, eu já volto. Voltando aqui já, quase no porto aqui já. Eu só não sei porque que eu tenho que ir falar com a Yennefer em vez de ir sozinho, né, cara? Só se eu tiver... Acho que o Arminho tinha mencionado que era bom levar uma feiticeira, né? Certa mania de perseguição. Não precisa vir conosco. Não pretendia. Está indo a algum lugar? Ciri disse que tem um local em Skellig que temos que examinar. A Valak está claramente ocultando algo de nós. Antes, quando estávamos nas ilhas juntos, a Valak mencionou um laboratório. Teve um momento no qual ele queria se teletransportar para lá, para pegar algo... e se recusou a me levar com ele. Foi bastante estranho. Suspeito o suficiente, não acha? É, eu não confio nele muito, não. O que vai ser? Vai querer entrar sorrateiramente e vasculhar? Exatamente. Você vem? Está bem. Onde é? Fica em uma pequena ilha entre Undvik e Spikerhog. Não são exatamente no caminho. Acabei de descobrir que a Pedra Solar está em Ardskelling. Em uma caverna na costa, a qual só podemos chegar pelo mar. Vamos precisar de magia de verdade para entrar também. Vai encontrar o laboratório. Eu explorarei Ardskelling. Pode me encontrar mais tarde. Filipa, a sua visão recém foi recuperada e é simulada com magia. Não disse que precisaria de um tempo até se acostumar? Eu disse. Deve ser irritante. Vamos, Ciri. Eu não confiaria nada dela, não, cara. Vamos esperar por você lá. Ah, não vai me levar no portal, né? Poxa, é sacanagem, cara. As duas têm o poder de criar portais de transporte e eu não. Aí vão as duas no mesmo portal e eu fico aqui igual um idiota, né? Caraca, velho. Tudo errado mesmo. Ok, eu tenho um porto aqui. Eu não tenho viagem rápida pra lá. É isso mesmo? Ah, não tem. Não sei se eu já vim aqui ou se liberou agora por causa da missão. Deve ser essa segunda opção aí que eu falei. Que eu acho que eu não fui numa ilha tão pequena assim, não. E eu definitivamente não confio nessa Filipa não, cara. Ela já mostrou que ela só quer saber de poder, parece, sei lá. Tudo muito bizarro. Igual, a Pedra Solar que é fundamental pra gente vai largar na mão dela? Depender dela sozinha assim?
Eu sei lá. Eita. A entrada é muito bem protegida. Então, alguma carta incriminadora? Armários cheios de esqueletos? Ainda não abrimos a porta. É uma barreira mágica muito complexa. Vamos tentar. Yaka Lagan! Caraca! Despertamos a sentinela! Eu cuido dele. Ah, ok. Um golem já é frequente já. Falar a verdade, né? Considerando que qualquer pessoa já deve estar no mínimo lá para os 30 aqui, mais ou menos. A Siri não deu um golpe. Agora ela foi finalmente. Vê se tem um drop aqui. Nada. Nada mesmo? Caraca. Ih, tem mais, hein? Não vai acordar outra, não? Cogumelos. Bem confortável. Não parece muito com um laboratório. Isso não prova nada. Temos que procurar. Um pouco baixo, não acho? Vasculhar os seus papéis. Você quis vir, minha querida. Um retrato de Siri, eu acho. Não. Caraca. Essa não sou eu. Cadê a cicatriz? É certamente você. Capturou você direitinho. Tem certeza de que Avalak só está interessado nas suas habilidades mágicas? Opa, é o Muito engraçado. Ah, eu não quero papo com você, não sou bizarro. Vamos ver o que a Valak está planejando de verdade. Como vocês não têm o senso de olha, bruxo, vocês não enxergam tudo que eu enxergo. Ai, meu saco. Não sabia que ele tinha uma queda por doces. Se tem uma coisa que é irritante, é esse lance de ativar o ígnito toda hora pra acender vela, cara. Vela ou fogueira ou qualquer outra merda que tiver. Coisa irritante. É, eu acabei Parece de zoar que elas não. Esteve aqui agora mesmo. Eu acabei de zoar que elas não têm. Que eu que achar as coisas porque elas não têm um senso de bruxo, mas aí ela acha na minha frente, né? Avalak está no navio, sabemos disso. E se ele não estiver? Pare. Um destilado cheira a. Verbena. Ervas. Não é muito suspeito. Espere. Ainda não examinamos todo o laboratório. Por que? Tem mais uma porta secreta? Tem mais nada pra eu interagir, né? Tem que ir seguindo aqui. Opa. Sinto como se tivesse entrado no quarto de alguém. Isso é muito ruim. Invade a privacidade dos outros. Tem uma porta ali. Jen. É a árvore genealógica da Siri? Será? Eu acho que existe essa probabilidade. Nossa. Um mapa genealógico do Aen Hen Chaya, o sangue ancestral, desde Lara Dorne. Até mim. Você nunca me mostrou a versão completa. Não sabia que Videmonte de Aedir era um ancestral.
Esse é o que puniu as próprias filhas com ferro quente? Ou é o que arrancou os olhos do próprio pai? Ele é o das filhas. Nossa, nem eu tinha visto a versão completa. Parece que a Valak analisou todos os caminhos do gene de Lara. Até mesmo aqueles que achávamos extintos. Vamos ver as anotações dele. Deuses, ele passou mais de 2 séculos nisto. Quantos anos ele tem? A estudar o gene de Lara. Falca. Algumas entradas sobre a Ciri. Mas está aqui. Depois é que as coisas ficam interessantes. Ele tentou cultivar uma mistura genética como a da Ciri. Mas uma sem a linhagem humana. O que isso quer dizer? Que eu tenho que procurar por jarros gigantes com os meus irmãos dentro? Não seja tola. A Valak não foi tão longe. Aparentemente, todas as suas experiências fracassaram. Você é única. E é por isso que temos que enfrentar a caçada selvagem. Vamos continuar vasculhando. Vejamos se encontramos algo mais interessante. Ok. Esse cara tá meio, né, fanático pela Ciri e o sangue dela, né? O sangue ancestral, élfico, mágico, profético, sei lá o quê. Mas realmente, né, essa habilidade de viajar no tempo e espaço é bizarro, né, cara? Um espelho. Teria esperado um portal secreto. Elfos entendem bem de fragrâncias. Caraca, tá muito viadão mesmo, hein? Espelho, perfume, escova de cabelo lá atrás, tudo que eu interajo é esse tipo de coisa. Ok, só sobrou a porta. Mulher, hein? Não me lembro, será que eu já vi essa daí antes? Como entrou aqui? Acho que não. Quem é você? Não é da sua conta. Saiam daqui, agora. Você. Eu lembro de você. De Tirnalia. É impressionante. Achei que todos os elfos fossem iguais para a sua raça. Se é Avalak quem procuram, ele não está. Eu sei. E ainda assim vens aqui. Para quê? Para espioná-lo? Ele se esforça para salvá-la toda vez que faz algo estúpido. Não é o suficiente? Parece que alguém odeia a Ciri, né? Te surpreenderias. Ele me falou bastante sobre ti. Como o quê? Ele disse que tinha os traços de Lara. Não vejo o que ele vê. Parece um pouco com beber água de uma poça. Parece que alguém realmente odeia a Ciri. Mas imagino que a crença o ajude em sua tarefa, de certa forma. Qual tarefa? Isso tudo é recalque. Achas que ele te segue por toda parte por gosto? Até eu canso só de vê-la. É incrível como aqueles, como você, ainda acreditam que sejam superiores aos humanos. Ela não é humana. É uma mestiça degenerada. Não ter escolha além de usar algo como isso é humilhante. Isso foi um bocejo do Geralt? Porque se foi... Mais uma palavra e... O quê? Não vai mudar nada. Ela deve fazer o que ela deve fazer. Então Avalak finalmente estará livre dela. O que exatamente seria isso que ela deve fazer? A mulher vai deixar a gente sozinha para vasculhar o quarto. Se ele me odeia tanto assim, por que não me disse na cara? Eu não tô entendendo o que aconteceu. Avalak é tão importante assim pra você. O que isso tem a ver? Ele quer matar a Ciri? Se eles me detestam tanto, deveriam me deixar em paz. O que deu a entender é que ele odeia a Ciri, né? Ciri. O quê? Por quê? Acham que eu vou destruir esse lugar como fiz em Caer Morre? É uma pena que eu não possa fazer isso quando quiser, porque realmente queria agora.
usa um ícone aí, ó. Pronto. Foi sem querer. Muito boa. Cara, mas isso é pouco, cara. Eu acho que eles iam realmente tacar fogo em tudo. Principalmente na tapeçaria. Eita. Ela vai quebrar um quadro também. Isso. Assim é melhor. Vamos sair daqui. Queima a tapeçaria, cara. Estragar os 300 anos dele de estudos. Ah, sabia. Eu achei que ela ia quebrar, né? Mas ela só avacalhou o quadro. É, a gente tem que ir lá pra fora agora e elas provavelmente vêm devagar atrás, né? Não, já interage automático aqui. Temos que voltar para o barco agora mesmo. Tem algo que queira ver? Não aqui, na Ilha Rindar, em Lofoten. Conheci um jovem, Skial, e queria... Ih, já era. O que foi? Ciri, Skial está morto. A caçada selvagem. Todos. Nenhum sobreviveu. Skial morreu depois. Tem certeza que era ele? Você o conheceu? Eu estava lá. Vi o corpo dele. Ela reviveu ele por alguns minutos, né? Você visitaria a tumba dele comigo? Eu queria dizer adeus. Ele nem tumba tem, cara. Eu vou com você. Obrigada. Você poderia abrir um portal para a Ilha Indar? Posso. Vamos lá. Volte logo, tudo bem? Uhum. Até. Dessa vez eu não vou recusar o portal, né? Dessa vez eu posso entrar no portal? Vocês estão de sacanagem, né? Ou permite minha passagem toda hora ou não permite. Por exemplo, me explica por que a Yennefer não abriu o portal... Passamos eu e a Ciri, ela fecha o portal, depois ela abre de novo e ela passa. Entendeu? Vamos no início dessa missão. Deve ser uma sepultura com o túmulo ainda relativamente fresco. Obrigada por vir. Eu detesto cemitérios. Especialmente ficar vagando por eles sozinha. Ah, então os amigos dele devem ter... Cemitérios também não são o meu lugar. Devem ter enterrado ele. Por que não? A família. Eles me lembram do trabalho. Nunca estive em um cemitério para visitar a tumba de alguém. Estou sempre caçando um carniçal ou um necroso. Sinceramente, eu preferiria ter vindo para cá com um contrato para um trabalho de bruxo. Mas eu não entendi porque ela ficou tão agradecida ao cara, velho. Tudo bem, Olaf, ele salvou ela, filho, mas... Filho de Njord. Olaf, filho de Ove. Inge, filha de Trotnir. Droga! Ele não está aqui. Skial não tem uma tumba. Geralt, não vou partir até enterrá-lo. Pense, o corpo
O que pode ter acontecido com ele? Eles não o queimaram. Essa honra é guardada para reis e heróis. Duvido que o tenham deixado no jardim também. Os desgraçados! O quê? Além da vila, tem um poço. Eles enchem de ovelhas com manqueira. Os caranguejos limpam os ossos à noite. Caraca, eu não duvido nada que o Skell tenha virado uma aparição aí, ó. Falou em ossos ali, talvez a gente tenha que queimar eles, né? Agora, que foram filho da puta, foram, né? Nem enterrar o cara. Ele mesmo, né? Como que eu falei, eu não entendi porque ela tá tão agradecida por ele assim. Tudo bem, você fica agradecido porque salvou sua vida, mas... Ah, tem um amigo que eu quero ver, meio exagerado, né, velho? Até porque ele salvou ela porque... Qualquer pessoa não mongoloide faria, né? É, se bem que também ele no final, se eu me lembro bem, ele se sacrificou, quase que se sacrificou pra salvar ela. Quase não, se sacrificou mesmo, né? Ele foi atrair a caçada correndo para um lado enquanto ela estava no outro. O que você deveria ter feito há muito tempo? Estamos enterrando Skial. Enterrando o covarde? Você desafia a sabedoria dos anciãos. Vai embora! Saia daqui! Você está quebrando as nossas leis. Fale mais baixo, ou vamos precisar de outra tumba. Eita, é assim que se bota moral. Como podem defendê-lo? O lugar do covarde é em uma vala. Skial salvou as suas malditas vidas. A caçada selvagem estava atrás de mim. Se Skial não tivesse me levado para longe naquela hora... O que os espectros iriam querer com uma garota que... Não sou só uma garota. E qualquer um que tocar nesta tumba vai descobrir isso do jeito mais difícil. Ninguém mexerá. Violar tumbas? Isso é a única coisa que os anciãos punem ainda mais do que fugir do campo de batalha. E o que você disse? Não tenho como saber se é verdade. Os deuses julgarão o Skial agora. Essa mina da direita aí é a irmã dele, não é? Ainda bem que viemos. Não tenho certeza, não. Estava muito aflita. Você não faz ideia. Bem, eles não vão mais cuspir no nome dele. Vamos. Mas eles estão olhando o que exatamente agora? De volta para o barco. Vamos ver as merdas que aconteceram agora com a Filipa e Hart, né? Duvido, cara. Posso até queimar minha língua, mas eu duvido que ela fez tudo certo. Tipo assim, conseguir a pedra pra ajudar a gente. Eu não confio muito, não. Mas sei lá, né? Ah, eu tenho que ir atrás da Filipa ainda. Ok, né? Então eu... Não sei nem qual das duas missões que eu vou fazer, na verdade, né? Acho que não faz diferença, eu vou precisar de tudo, né? É, então era só isso aqui nesse vídeo. Valeu, falou. Até a próxima.